eu sou o Noilan, pessoal, e sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. E hoje eu tô aqui de novo no PKXD. E galera, hoje a gente tá aqui de novo no PKXD pra fazer mais um vídeo muito, muito legal. E já antes de começar esse vídeo, eu quero fazer um desafio pra vocês. É o seguinte, o desafio do vídeo é o seguinte: eu quero ver quem vai conseguir deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho antes de eu tomar um super juice pra ficar top, top, top. Então vai rápido, galera, deixa o like, se inscreve no canal, porque eu vou tomar o juice daqui a pouquinho. Então vai lá, deixa o like aí embaixo, se inscreve no canal, ativa o sininho, porque eu tô dando um tempinho pra vocês ainda, fechou? E agora sim, pronto, acabou o tempo, porque eu vou tomar e acabou o tempo. E aí, quem conseguiu deixar o like, comenta pra eu saber, beleza? Porque agora, nossa, a gente tá pulando bem altão, hein, galera? Nossa, parece que eles aumentaram o poder do juice, galera. Vocês sentiram isso também? A gente tá pulando muito mais alto, olha que top. Ou será que tem tempo que eu não tomei esse poderzinho? E aí eu tô sentindo que deu uma diferenciada, porque sério, tá muito legal isso aqui. Vamos subir aqui na cabeça do cachorrão, então, do Pet Shop. Por quê? Porque hoje eu tenho que falar uma coisa muito legal com vocês. Uma novidade muito, muito, muito top. Uma surpresa que eu descobri. Muito legal, muito legal, muito legal. Ai, não tô conseguindo subir, mas eu vou falar isso pra vocês daqui a pouquinho. Antes eu queria subir aqui no Pet Shop, né, galera? Mas eu não tô conseguindo, ou seja, não vai tá dando pra gente poder, né, galera? Pelo amor de Deus. Então, ah, não, não consigo subir. E agora, gente? O que que eu faço? Meu Deus. Tá, eu vou tentar subir. Eu não... Tá, prontinho. Aqui, conseguimos subir na cabeça do cachorrão do Pet Shop. Finalmente, né, galera? Tem tempo que eu não subi aqui pra dar uma olhada na cidade. Olha só como tá bonita a cidade daqui de longe. Olha só que legal, que legal, que legal. É muito legal sempre subir nos lugares mais altos e olhar a cidade de longe. E como que a gente vai contar hoje? É tipo uma novidade meio segredo. É melhor a gente ficar num lugar bem alto assim e bem secretão. O que vocês acham? Eu vou ficar aqui em cima assim, ó, sem chamar muita atenção, né? E guardar segredo. Na verdade, eu vou subir em cima do robôzão, galera. Porque o robôzão, ele é mais alto ainda do mundo e dá pra gente ver a cidade toda. Ou seja, vamos subir lá no robôzão pra gente acabar... Eita, meu Deus, levei um tapa, robôzão. Ave Maria, galera, o robôzão, vocês viram o que o robôzão fez? Ele deu um tapão na minha cabeça aqui que eu fui passar e tomei gratuito aqui um tapa, mas tudo bem. Enfim, olha só, estamos em cima da cidade. Daqui de cima dá pra gente ver tudo muito legal e de um jeito muito mais bonitão. Olha só que top, se a gente ver aqui, ó, dá pra ver a cidade toda, olha só isso. Meu Deus, a foto daqui de cima fica linda, né, galera? Olha só a vista da cidade. A cidade do PKXD realmente de dia é muito linda. Enfim, gente, enquanto isso, eu acho que eu vou pegar um pet meu aqui, porque eu tenho uma novidade muito legal mesmo, pra contar pra vocês. Então, deixa eu segurar aqui rapidão, deixa eu ver qual pet que eu vou evoluir hoje, gente, eu não sei. Qual pet que a gente pode acabar evoluindo? Deixa eu dar uma olhada. Eu acho que pode ser... meu Deus, a gente tá com todos os pets já. Eu acho que eu vou pegar... Ai, meu Deus, todos os pets tá indo já pro level normal, né, gente? Eu acho que é melhor a gente evoluir. Não sei. Vamos jogar com o... Com o nosso... Eu vou com o Bob mesmo, galera. Porque o Bob foi o nosso primeiro pet do PKXD. Ou seja, o Bob, ele acompanha a gente há muito, muito tempo aqui no PKXD. E ele é um pet muito legal. E lembrando, galera, o Bob, ó, eu sei que aqui no PKXD... Galera, a gente usa os nossos pets que tem esse chapéuzinho aqui, por quê? Porque quando a gente tem um pet que tem esse chapéuzinho rosa, galera, é porque ele é do grupo de espiões secretos dos pets mais top do mundo, que é o grupo... Eu não podia estar falando isso, galera, por quê? Mas vocês, eu sei que vocês sabem guardar segredo, né? Mas, ó, é o seguinte, por quê que eles usam esse bonezinho rosa, ó? O Sherlock Holmes e também o Ninja, tá vendo? Eles dois fazem parte de um grupo de espiões secretos, galera. E a gente já tá treinando. Ah, eu sei qual pet a gente pode evoluir, gente. Olha só, olha só, olha só. Esse aqui, galera, o Ornitorrincus. Por que, galera? O Ornitorrinco, ele faz parte também, vai começar a fazer parte. Já vou colocar o bonezinho dele aqui, ó, galera. Por quê? Vocês devem estar se perguntando, por que que os espiões secretos usam um bonezinho? E aí eu vou responder pra vocês. Sabe por quê? Porque, galera, eles estão a paisana. O que significa? Que eles estão, tipo, não tão... Eles têm que estar, tipo, disfarçado. Porque se um agente secreto vai vestido de agente secreto pra alguma missão, ele já vai saber, o pessoal, todo mundo vai saber que ele é um agente secreto. Mas no nosso caso do Ornitorrincus, não, galera. Por quê? Porque o Ornitorrincus, ele tá com um bonezinho rosa, ou seja, ele tá disfarçado, porque ninguém suspeitaria de uma pessoa com um bonezinho rosa, né? Inclusive, eu acho que eu vou colocar um bonezinho rosa também, bem bonitinho, igual esse aqui, pra combinar. Deixa eu ver se tem um bonezinho rosa. Esse aqui, ó, que legal.
Tá combinadinho. Prontinho, galera. Por quê? Porque a gente vê isso aqui, a gente dá uma disfarçada legal e ninguém acha que a gente tá numa investigação secreta. Hoje a gente tá na investigação secreta? Não, galera. Por quê? Porque o que eu tenho pra contar pra vocês hoje é uma coisa muito legal. Na verdade, é investigação. Sim! Lembrei agora! Então, vamos de disfarce aqui. Olha só. Tá eu e o nosso ornitorrinco disfarçado. E vocês já sabem o nome que a gente vai dar pra ele, que eu já falei pra vocês, né, galera? Vai ser o Perry, o nosso ornitorrinco, pra fazer igual o do desenho Phineas e Ferb. Porque o Perry ornitorrinco, ele também... Ele é o quê? Ele é um pet que é um ornitorrinco e é um detetive secreto muito misterioso, muito legal, que faz essa investigação contra aquele cara que eu não sei falar o nome, que é o malvado do Face Ninja. Eu não sei, eu nunca lembro o nome dele, porque é muito difícil, galera, mas é o Perry ornitorrinco, é inimigo, arquirrival, muito legal. Ou seja, a gente também vai ter o nosso Perry ornitorrinco. E, ó, lembrando... Não sei se vocês estão ligadinhos no canal, só que eu já falei pra vocês que em breve a gente vai ter uma novidade com os pets detetives aqui. O que isso quer dizer, galera? Que em breve a gente vai ter um negócio do clubinho do Noiland que vocês vão poder participar também. E eu não posso dar muito spoiler, porque cada vídeo eu tô dando um pouquinho de spoiler, tá? Mas ó, já falei que vocês vão poder participar, que vai ser coisa de espião, que é do clubinho do Noiland. Vamos ver quem consegue acertar. Mas ó, se eu fosse vocês, eu já iria entrando no clubinho do Noiland pra garantir a vaga de vocês. Na verdade, todo mundo que entrar vai conseguir, não é? Né, galera? Mas eu espero muito que vocês entrem logo, porque já vai começar logo. Meu Deus, a gente errou todas as portas. Meu Deus, erramos todas as portas, eu fui pro lado errado. Não acredito que eu vou perder a corrida. Meu Deus, galera. Nossa senhora, mas não tem problema também, né, galera? A gente já ganha a maioria, e aí pelo menos a gente vai conseguir evoluir o nosso pet finalmente, então vamos evoluir o nosso petzinho aqui, galera. Bem legal, bem legal, bem legal, bem legal, bem legal, bem legal. A Ana Clara venceu a corrida aqui. Ela foi muito bem, porque ela foi na porta certinha. Parabéns pra Ana Clara, porque eu não consegui adivinhar qual era a porta. Mas enfim, quem sabe da próxima a gente vence a corridona. Então, vamos lá. O nosso pet ornitorrinco vai crescer. O nosso primeiro ornitorrinco level 3. Tcharam! Olha só, galera, ele cresceu. O tanto que ele ficou bonitão. Galera, então vamos renomear o nosso pet aqui. Vamos renomear o nosso pet. Por quê? Porque ele vai virar o nosso pet investigador também, muito legal. Então deixa eu colocar aqui, Perry. Perry o ornitorrinco. Prontinho, virou Perry o ornitorrinco. Olha que fofinho, galera, que ele ficou. Eu achei que ficou muito fofinho, muito legal. Enfim, galera. E ele vai ajudar a gente nas próximas futuras investigações. Bem legal mesmo. Porque é o seguinte, lá no clube do Noila, a gente continua investigando tudo pela Kenny Spacer, das teorias do PKXD, e agora vocês vão poder ajudar a gente. Quer saber como? Entre aí, porque eu não posso dar muito spoiler, mas em breve vocês que são do clubinho vão saber, fechou? Então, ó, mas já vou adiantando, galera, é uma coisa muito, muito, muito legal mesmo. Então, eu, se fosse vocês, garantia logo, entrava aí, porque além disso, vocês também vão poder receber salve nos vídeos, vocês também têm emojis, tem várias coisas bem legais, além dos conteúdos exclusivos que vão sair por lá. Fechou? Agora sim, pessoal, vamos continuando aqui, porque eu acho que a novidade que eu vou contar pra vocês, eu tenho que caçar um lugar bem legal. Eu acho que esse boné ficou bem legal na minha cabeça, galera, ele ficou um pouquinho maior, só que eu acho que combinou bastante, porque toda vez que eu tiver qualquer um dos meus pets, ó, ele vai poder combinar comigo, ó, tipo o Sherlock Holmes, ele combina comigo também, porque ele vai estar, olha só, qualquer pet que tiver o cabeção assim e tiver um bonézinho igual o meu, vai combinar bastante. Ou seja, eu acabei gostando muito. Enfim, gente, vamos lá. Porque, ó, lembrando, galera, lá no Clube do Nola vocês podem me ajudar a decidir o nome desses pets, ó. Tenho vários pets que eu não decidi o nome ainda, que eu vou postar a fotinho pra vocês me ajudarem a escolher lá. Então, eu preciso muito que vocês me ajudem, fechou? Não esqueçam de ir lá comentar sempre quem é do clubinho, porque eu sempre faço enquete pedindo pra vocês me ajudarem a escolher o nome. Enfim, galera, o que eu queria mostrar pra vocês, uma novidade bem legal, é que vocês sabem, né? Isso eu quero pedir pra vocês comentarem bastante, porque vou contar um segredo pra quem não sabe ainda, que aqui, ó, quando você clica nesse maisinho da moeda, você pode ir aqui no final e tem essa parte. Insira o código do criador de conteúdo e tem aí acesso a itens exclusivos. Vocês sabem que às vezes o admin libera pra gente alguns códigos secretos que a gente tem aqui no PKXD, que a gente só coloca assim, ó, tiu, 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 um código bem legal, e com esse código a gente consegue conseguir itens gratuitos, tipo armaduras, galera. E o admin tá postando bastante nas redes sociais dele esses códigos aqui, só que é o seguinte, galera, esses códigos são bem disputados, porque todo mundo quer os itens de graça. Mas eu quero saber de vocês, o que que vocês acham se tivesse um código do canal que daria acesso a itens e eu postaria pra vocês nas redes sociais? O que que vocês acham? Vocês acham que seria legal? Porque eu tô querendo dar um jeito de conseguir isso pra vocês, mas eu preciso saber se vocês querem bastante, fechou? Então comentem pra eu saber. E lembrando, ó,
me segue lá no meu Instagram e no TikTok, porque são duas redes sociais que eu converso com vocês bastante, posto coisas bem legais. Inclusive no TikTok eu vou começar a postar coisas de PKSD bem legal. E é o seguinte, também sigam o admin no Instagram dele, porque ele é meu amigo e ele posta direto as coisas lá, coisas secretas do PKSD, bem legal. Inclusive vai aparecer vídeo com ele no canal em breve, que eu já marquei pra gente jogar junto. A gente vai jogar junto, eu acho que amanhã. E aí a gente já vai postar vídeo pra vocês bem legal, fechou? Então vão lá, porque ele sempre posta essas coisas e eu quero que vocês inscritos do canal ganhem esses itens, né galera? Porque é muito importante, porque alguém vai pegar esses itens. Então eu quero muito que sejam vocês, porque eu gosto muito de vocês e eu quero ver todo mundo de armadura zona nova, bem legal, fechou? Enfim, gente, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Comentem aí pra eu saber se vocês querem muito esses itens aqui, fechou? Porque aí eu posso dar um jeito de conseguir pra vocês. Tá, bom, é o seguinte, também não esquece de passar no meu novo canal, porque já tem vídeo novo lá, bem legal, no canal Noelan Games, que tá aí no primeiro comentário fixado, ou então no vai aparecer uma bolinha daqui a pouquinho, já no final do vídeo, fechou? Pra vocês clicarem. Eu acho que já tá aparecendo aí pra vocês clicarem. Enfim, gente, é nóis, eu vejo vocês, até a próxima, valeu, falou e tchau!